Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e a visão tá bem bonita hoje com essas três cores: bege, telha e marrom escuro. Vou fazer uma bolsinha diferente hoje, tá? A bolsinha da videoaula da minha amiga Jane Valim. Um beijo, Jane. Eu vou deixar o link da videoaula na descrição desse vídeo. Eu tenho certeza que vocês vão amar. É uma bolsinha tiracolo, bem rapidinha de fazer. Eu já fiz uma, mas eu vou mostrar depois para vocês, tá? Depois que eu fizer a outra, para ficar aquele suspense. Olha só também que eu queria mostrar para vocês que eu comprei alça de couro. Olha que linda, gente. Já tem aqui o fechinho, né? O mosquetão nas duas pontinhas, ó. E vai facilitar, né? O trabalho. Não vou precisar fazer a alça de crochê. Então, eu acredito que nessa cor, vou fazer a base dela nessa cor, então vou utilizar essa alça. Mas eu comprei preta também. A outra que já está pronta, né? Eu fiz para testar. Eu usei a preta, tá? Então, agora vai ser essa daqui na cor. Acho que essa cor aqui é creme. Eu acho que é isso, gente. Acho que é creme a cor. Comprei no Shopee essas alças, foi numa média de R$ 9. É só você colocar alça de couro para bolsas, que vai aparecer várias propagandas lá, tá? Vários produtos. Aí vocês escolhem qual vocês mais gostarem, tá? Essa daqui, a medida dela fica até 1,20 m. Se atentem lá quando for comprar no tamanho, porque às vezes tem umas pequenininhas. Então, essa daqui é bem grande, é pra fazer bolsa tiracolo mesmo, aquelas de usar de lado, tá bom? Então, eu vou começar a produzir aqui. Se você já gostou desse tipo de vídeo, deixa um joinha pra mim, se inscreve aqui no canal. Se você ainda não for inscrito, é de graça, você não precisa pagar nada, tá bom? Então, vamos lá. Pra fazer essa bolsinha, eu vou utilizar agulha 3 e fio 6, tá bom? Quando tiver pronta, então, eu volto pra mostrar ela pronta, falar quanto que ela ficou pesando, a medida, tudo certinho, e mostro já também a outra, tá? Que já está pronta. Então, eu vou lá produzir essa e já volto. Prontinho, pessoal, já está pronta a bolsa, olha só que lindinha. Coloquei a plaquinha acrílica marrom do Ateliê Zebra, vou deixar o site do Ateliê Zebra para vocês, se quiser comprar, tá? E coloquei aqui o botão de imã, ó. Compro no Shopee também. O tassel. Olha, eu vou mostrar ela aqui por dentro. Ela fica um ponto bem fechadinho, tá? Nem precisa de forro. É bem fechadinho. E agora eu vou colocar a alça, tá? A alça, essa daqui é bem fácil, né, gente? Você coloca ela bem no cantinho aqui. Escolhe um ponto aqui, ó. Passa por dentro. Mesma coisa aqui do outro lado. Bem mais fácil, bem mais prático a alça desse jeito. Fica um luxo, maravilhosa. Olha só que espetáculo de bolsa. Diminuindo aqui o zoom, né, para vocês conseguirem ver melhor. Bolsinha tiracolo, rapidinho de fazer, bem fácil. Vídeo aula da Jane Valim. Se quiser fazer, acessa a descrição do vídeo, que você vai encontrar o link da bolsa. E eu vou mostrar para vocês a outra que eu fiz, né? Que eu prometi que ia mostrar. Essa outra aqui, gente, maravilhosa. Eu fiz ela azul marinho, branco e vermelho. Linda, ó. Coloquei a plaquinha escovada prateada e a alça preta. Ficou muito linda. Essas bolsinhas assim eu vou vender por R$ 50. Acho que tá um valor bom, né? E elas ficaram pesando 125 gramas. Então, super econômica. Rapidinho de fazer, né, gente? Vale super a pena. Comenta aí qual vocês mais gostaram. Estou apaixonada pelas duas, mas a que eu mais gostei foi essa daqui. Eu fiz nas cores da Tommy, né? A marca Tommy. E ficou linda, maravilhosa. Já pretendo fazer outras. E se der, se eu conseguir fazer e juntar as bolsas, eu gravo um vídeo para vocês de produção dessa bolsinha tiracolo. Maravilhosa. Se para quem não consegue acessar o link, a descrição, né, do vídeo para encontrar o link, muitos comentam: "Ah, não encontrei, não achei, né, o link". Então, gente, pesquisa por bolsa Alexandra Jane Valim.
tá bom? Bolsa tiracolo Alexandra Jane Valim. É bem facinho, gente, vale a pena. E olha como ela faz o fundo, fica certinho a base dele, né? Fica bem retinha, muito linda, maravilhosa. Estou encantada nesse modelo. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Façam, tenho certeza que vocês vão amar. Para vocês ou para vender, né? Faz, você vai gostar. Se você tem algum amigo aí que faz crochê, compartilhe esse vídeo com ele também. Tenho certeza que ele vai gostar, tá bom? É isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. E não esquece de comentar aqui qual vocês mais gostaram, se foi azul ou se foi a marrom. Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito e deixa seu joinha aqui para mim. Um beijo, tchau, tchau. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows. I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got